como jovem investigador na Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, na área de inteligência artificial e análise de imagem, a transferência de conhecimento é um mecanismo fundamental no processo de inovação. Este processo é bidirecional, quer dizer, não só a sociedade e as empresas beneficiam com a geração de conhecimento nas universidades, também os laboratórios de investigação beneficiam com a criação e utilização de novos produtos no cotidiano das pessoas. Penso que um sistema de propriedade industrial exigente e de qualidade permite tornar este processo de criação mais fluido entre as partes, mais eficiente e ser uma plataforma de inovação num mundo tecnológico e em constante mudança.